pessoal, bom dia, 9h16 da manhã. Estamos na BR aqui, eu acho que é 476, 153, é a emenda uma com a outra aí. Estamos aqui chegando em União da Vitória, Porto União, que emenda uma com a outra. No estado do Paraná. Hoje dia 4 de setembro de 2015. Nas cidades importantes do estado do Paraná. Deixar o registro aí para vocês. Um abraço aí para meus amigos. Tem uma professora que eu acho que o nome dela é Maria. Outra vez passei aqui, ela queria tanto me conhecer, mas não deu tempo. Ela estava dando aula. Agora aqui, ó. Vamos para General Carneiro e Erechim. Aqui a entrada aqui, ó. Um salve! Uhul! Pessoal de União da Vitória. Rapaz, aqui tem uma galera. Uma galera chique, bacanizada aqui. Vai ter até uma churrascaria American Grill. Pô, é bem ali que eu quero marcar um encontro com essa rapaziada. Fazer o pessoal pagar o churrasco pra mim. O churrasco aqui é muito bom, é um dos melhores da região, é aqui, hein? Beleza, estamos quase aqui, acho que até meio-dia e meia, duas horas, uma hora eu devo estar lá em Erechim. A terra da calcinha suja lá da Elis Pereira. Ela fica louca da vida quando chama QRA Calcinha Suja, a Elis Pereira. Não sei por que eu inventei isso. Só pra zoar. Beleza? Galera, eu quero que vocês me ajudem, por favor, que tem muitas perguntas perguntando como que eu faço pra filmar com as duas, com esse quadradinho, qual o aparelho que eu uso. Quando vocês verem essa pergunta, por favor, respondam pra mim. Eu já fiz vários vídeos falando. Gente, não é nenhum efeito especial, não é nenhum aplicativo. É simplesmente um aparelho celular. Esse que eu estou usando é o Samsung Galaxy Edge S6 Gold, 64 GB de memória, balalá, balalá, balalá. Essa função, ela é de alguns aparelhos da linha Galaxy, Samsung. Por exemplo, o Galaxy Note, se não me engano, também faz isso. O Galaxy S4, o Galaxy S5, o S6, ele grava com as duas câmeras, com a câmera frontal e com a câmera traseira ao mesmo tempo, entendeu? Então não tem nenhum aplicativo, ele é nativo da câmera. Você baixa, você ir nas configurações da câmera lá, se você não tem um aparelho e ele não tiver essa função, você vai nas configurações da câmera ali, no modo, e baixa essa função que ela vai se auto-instalar nas configurações da câmera. Então não é nenhum aplicativo, não é nenhum programa, não é nada. É uma coisa bem simples, que é feita do próprio aparelho. É a câmera nativa do aparelho. É assim mesmo, entendeu? Então quando você vê alguém me perguntando essa pergunta, por favor, me ajuda, responda. Eu já fiz vários vídeos falando. O Galaxy S5, o S4, o Note 3, Note 4 também parece que faz isso. Eles filmam com as duas câmeras, então não existe nenhum recurso, nenhuma edição, não existe nada. Haja vista que a câmera frontal, ela grava num efeito espelho, num efeito reflexo. Aí tem aquela velha pergunta que todo mundo fica perguntando o tempo todo: nossa, seu caminhão é americano? Parece que você está dirigindo ao lado direito. Não, gente, é o efeito câmera espelho. Por isso dá a impressão que eu estou dirigindo do lado direito, porque ele estava me filmando o espelho. Para que você visse o efeito correto, você teria que virar a tua tela do computador para lá e olhar como se estivesse atrás. Daí você vai ver que eu estou dirigindo a posição correta. Então não é o caminhão que é americano, não estou dirigindo do lado direito, e simplesmente é o fato de eu estar sendo filmado pelo quadrinho pequeno na câmera frontal, que é o efeito do espelho, o efeito mirror, que é espelho. Então dá essa impressão que eu estou do lado esquerdo, fica ao contrário, entendeu? Se eu colocar um letreiro aqui, ó, ele vai aparecer escrito ao contrário para vocês, entendeu? Então tem muita gente que fica perguntando. Então tá respondido. Por favor, alguém que vê essa pergunta em algum, no YouTube, no Face, várias pessoas perguntam, já fez um vídeo explicando isso, mas sempre tem gente nova chegando, daí não sabe o que se trata, como que é, como que funciona. Então esse aparelho meu é um Samsung Galaxy S6 Edge Gold, que é aquele dourado, e tem uma câmera de altíssima resolução, digamos que é um Ultra K,
que ele grava imagem em 4K, grava imagem em 1920. É um aparelho muito bom, é um dos top que tem, que é o meu gosto, que é onde eu invisto para fazer os vídeos para vocês. Então ele grava em slow motion, que é aquela câmera super câmera lenta, que tipo, você joga uma pedrinha na água, assim, a água vai levantando devagarinho. Ele grava em super câmera rápida também. E várias funções que ele faz. Então ele é um aparelho bem bacana. Ó, aqui vai para Cruz Machado, União da Vitória. Essa região é muito linda, galera. É muito linda. Tem altos pontos turísticos por aqui, viu? A rodovia tá toda reformada, tá um lugar muito bonito. Cruz Machado aqui também é lindo demais. Agora fizeram as ruas do lado aí, ó, as marginais. É um lugar super bonito. Então, galera, não tem nenhum efeito, não tem edição, meus vídeos não são editados. Do jeito que eu filmo, eu faço. Às vezes eu nem lembro o que eu falei no vídeo. Às vezes eu tô coçando nariz no vídeo, não vejo. E jogo daquele jeito mesmo, não faço edição. Às vezes erro um lugar, erro a palavra, erro o estado, erro a rua, erro a data, erro o dia. Mas eu acredito, do jeito que eu filmo, vai. O pessoal tá entendendo e fui sempre desse jeito. Já falaram pra mim não mudar, que tem que ser assim mesmo. Então não tem edição, não tem corte, não tem manipulação, não tem nada. É, do jeito que eu filmo, eu jogo pra internet. Outras pessoas, outras que perguntam muito, que internet que eu uso. Eu uso um chip que se chama da Vivo Box. Ele não faz ligação nenhuma, ele é só pra internet. Normalmente ele é usado em modem de casa, que você liga na tomada e ele gera uma rede Wi-Fi. Ó, 24 horas aí, ó, parceiro. Tá vindo lá de Passo Fundo também. Então esse chip que eu uso para enviar os vídeos para internet, ele é um chip especialmente para internet. Ele não faz ligação. Por isso que ele tem essa internet bastante rápida, porque ele não faz confusão com ligação, com coisa. Eu tenho um outro aparelho que eu uso um outro chip. Então eu uso esse Vivo Box. Eu tenho um pacote de 40 GB mensais, que eu pago 180 e alguma coisa por mês. Esses 40 GB parece ser muito, mas para mim que envio 4, 5 vídeos por dia é pouco, tem que estar controlando. Porque tem vídeos de 300, 400 MB, 500 MB, então ele vai muito rápido se não controlar. E a Vivo, pelo o que eu mais analisei, já andei por tudo aí, norte, nordeste, é uma das melhores, assim, questão de sinal de internet, né? Então, claro que tem lugares que não pega, é evidente, né? Mas é o que mais se expande. Para quem roda tudo mesmo, eu que rodo bastante, a Vivo é a que mais me cabeu, assim, para internet. Agora, quanto a plano, ligação, não sei. Eu sei, pode ser aqui, pode ser melhor, por causa das promoções. Para ligações e tal. Agora, para a questão da internet, a Vivo é melhor. Então essa internet minha é a Vivo Box. É um chip especial. Quando você vai comprar, eles te vendem um molde, R$480. Mas você não precisa comprar o molde. Pode ter um plano menor. Você pode pegar 6 GB, 12 GB, 20 GB. Aí vai do teu bolso e do teu gosto. E outro detalhe, o aparelho, ele é 4G. Então ele pega, quando ele pega a Vivo 4G, ele é muito rápido. Então tudo isso influi. Às vezes a pessoa pergunta, nossa, como é que você manda vídeo tão rápido? É, devido ao aparelho ser um 4G, né? A internet da Vivo, quando pega 4G, é muito rápida. E ela pega, na maioria, ela pega sinal por tudo. Então, é isso aí, não tem muito segredo. É óbvio que para quem você vai utilizar, ver os aparelhos aí, você tem que ver o aparelho, a velocidade do aparelho, o processador do aparelho, tudo isso voga para você ver ter uma qualidade de imagem melhor, ter uma velocidade maior. Então tudo isso importa. Então basicamente é isso aí, galera. Daí você pede lá, pode comprar esse chipinho, um chip pequenininho, um microchip, é um nano. O menor que tem, ele é bem pequenininho. Ele já vem com 3 adaptadores. Você precisa pôr num aparelho maior, você pode pôr. E você, daí o aparelho é 4G, né? Ele tem essa função 4G, então é onde você pode utilizar. Tem essa internet boa e rápida, só que ele não faz ligação. Esse chip é exclusivamente para uso de internet. É o Vivo Box. Tá explicado, galera?
Beleza, galera? Um abraço, obrigado. Tudo de bom para vocês. Ótima sexta-feira.